Cuscuz de micro-ondas. Você vai precisar de 3 colheres bem cheias de cuscuz, 6 colheres de água, uma pitada de sal e misture bem. Unte uma caneca grande com manteiga, acrescente metade da massa. Logo em seguida, coloque seu recheio de preferência. Eu usei carne moída. Pode usar carne seca, frango desfiado, ovos mexidos e acrescente seu queijo. Usei mussarela. Pode ser requeijão, cream cheese, o que você mais agradar ao seu paladar. Finalize colocando o restante da massa, aperte bem e leve ao micro-ondas por 1 minuto apenas. Retire do micro-ondas e desenforme, com bastante cuidado para não quebrar. Veja só, esse quebrou. Cuidado para não quebrar o seu, porque beleza também importa na mesa. Bom apetite!